Ai, estamos perdidos. Por que você não perguntou onde era? Bom, eu... Peraí, onde a gente tá? Não sei onde a gente tá. Uau, essa aqui é a Vila Perdida? Que legal! Eu não encostaria aí se eu fosse você. Agora que você falou, é que me deu mais vontade de encostar. Olha eu aqui! Olha eu aqui! Vai! Ah! Gente! Quem são eles? Eca!